E hoje nós vamos falar sobre o efêmero e vamos pegar um pensador muito conhecido chamado Jean-Jacques Rousseau. Muita gente conhece Rousseau pelo contrato social, conhece Rousseau pelo discurso da desigualdade, Rousseau pelo Emílio ou da Educação, que são obras muito famosas de Rousseau. Mas a gente vai pegar um Rousseau diferente hoje. Nós vamos pegar o Rousseau pelos seus últimos escritos. O Rousseau que vai escrever cartas e vai falar do seu sofrimento com relação aos homens, às pessoas, né? Aquilo que é efêmero, o que é o efêmero da vida. Como a gente desperdiça uma boa parte da minha vida com o que é efêmero. Deixa vocês entrarem aí. Obrigado, Marcos. Recife, um abraço para vocês. Pessoal do Face entrando, do Insta. O efêmero. Foram bem? Final de semana? Legal, obrigado, obrigado pelo carinho. Vamos lá, quem entrar atrasado depois. Isso. Depois vê inteiro que fica no Face, no Insta, né? Legal, abraço do Pari Carlos de Tianguá. Pari Carlos, um abraço, querido. Obrigado pelo seu carinho, viu? Então vamos lá. Primeiro, assim, o que que é efêmero? A gente pode ter dois olhares para o efêmero. A gente pode ter um olhar belo para o efêmero, um olhar daquilo que é fascinante e que passa, dos instantes na nossa vida que são efêmeros e que passam. E a gente pode olhar o efêmero, que é a maneira com que a gente vai abordar mais hoje aqui. Que são aquelas coisas que nós damos muita atenção e não deveríamos dar atenção para elas. Coisas que não compõem aquilo que a gente é. Coisas que fazem parte de uma externalidade da vida e que elas não terão consistência na nossa própria vida. É disso que eu queria falar com vocês sobre Rousseau. Quem quiser ler essa obra de Rousseau, chama Textos Autobiográficos e Outros Escritos. Essa obra aqui da Unesp. Textos autobiográficos e outros escritos. Nessa obra, Rousseau, digamos assim, ele abre o seu coração, ele abre a sua alma. Rousseau foi aquele pensador que sempre acreditou na bondade do ser humano. Rousseau dizia que o homem é bom e o meio corrompe esse homem, mas o homem é essencialmente bom. É a sociedade, a instituição da sociedade que vai corrompendo o homem. O Rousseau dessa fase, que é a fase final da vida dele, ele quer ficar um pouco isolado dos homens. Ele prefere ficar isolado da relação com as pessoas. Ele teve muitas perseguições. A obra dele, né, que naquele momento isso vai acontecer com muitos pensadores, ela foi muito criticada, ela foi destruída, mal interpretada. Eles pegavam trechos da obra, emendavam com outros trechos e falavam muito mal dele. E ele acaba tendo uma tristeza muito grande ao perceber um pouco a maldade dos homens, né? Ele que escreve tanto sobre a bondade, de repente ele fica meio assustado de ver como os seres humanos eram maus uns com os outros, como os seres humanos destruíam uns aos outros e não percebiam que aquilo que eles estavam fazendo fazia mal para eles mesmos. Então eu peguei algumas coisas dele aqui, algumas frases que eu acho que são significativas desse livro, né? No nosso tema do efêmero, em que ele diz, por exemplo, né? Amizade íntima me é tão cara porque para ela não há mais deveres. Aqueles que de fato se aproximam de mim com a essencialidade são aqueles que compreendem a passagem do efêmero para o definitivo. E o definitivo mora dentro da gente. Ao pensar nas coisas que eu faço, diz ele, ao pensar nas cobranças que as pessoas têm sobre mim, porque quando ele se afasta um pouco da sociedade, a sociedade começa a cobrar dele. Nossa, é como hoje, às vezes você não dá uma opinião de algum tema nas redes sociais, as pessoas começam a te xingar nas redes sociais, né? Você não falou sobre isso, você não viu que fulano foi humilhado lá, você não viu que. E às vezes você não viu, né? Não está o dia inteiro olhando aquilo. E não tinha redes sociais naturalmente naquela época, mas Rousseau também era cobrado por isso. Aí ele diz o seguinte:
O tipo de felicidade de que preciso não é tanto a de fazer o que desejo, mas a de não fazer o que não desejo. Nós já falamos isso várias vezes. A força do não, o papel do não, ele é fundamental na filosofia. Desde Aristóteles lá, desde o processo de educação dos filhos. Se você falar não para o seu filho o tempo todo, o seu filho não vai aprender a falar não para ele mesmo. Então ele precisa aprender a falar não, precisa compreender o que significa um não na vida. Vamos prosseguir mais uns trechos desse livro que é lindo. E é dos livros de Rousseau, como são cartas, ele é um dos livros mais fáceis de serem lidos, né? Contrato Social você precisaria ter um pouco de introdução na filosofia. Mas eu sugiro que quem nunca leu Rousseau comece por esse. Todas as grandes provas passaram, e para mim está doravante demonstrada, pela experiência que o estado em que me coloquei é o único em que o homem pode viver bom e feliz, visto que é o mais independente de todos e o único em que nunca nos encontramos, para nossa própria vantagem, na necessidade de prejudicar os outros. Eu só vou encontrar felicidade na minha vida quando eu perceber que eu não tenho a menor necessidade de prejudicar ninguém. Ninguém será feliz prejudicando as outras pessoas. Ninguém. Eu preciso conter os meus ímpetos de sentimentos efêmeros. A vingança é um sentimento efêmero, a raiva é um sentimento efêmero. São sentimentos menores. Spinoza chamará isso de paixões menores, que não compõem quem nós somos. A raiva vai passar porque ela é efêmera. A vingança, o que está na sua cabeça de se vingar de alguém, vai passar porque é efêmero. A felicidade, diz ele, está nesse conceito de que nós nunca vamos encontrar a essência da nossa vida falando mal de alguém ou fazendo mal para alguém. Diz ele, repetindo aqui, isso aqui são trechos de um livro chamado Textos Autobiográficos do Jean-Jacques Rousseau. Textos Autobiográficos do Jean-Jacques Rousseau. A edição que eu estou é da editora Unesp. Aí ele fala uma coisa: Rousseau, como Schopenhauer, são dois filósofos que defendem muito os animais, né? Para Rousseau, você não vai conseguir ter uma sensibilidade com outro ser humano se você não tiver sensibilidade com os animais. Aí ele conta dos passeios que ele fazia com Acaris, que é o seu cachorro, e do prazer que ele tinha de ver um pôr do sol acompanhado do seu cachorro. E do prazer que ele tinha de perceber o efêmero, que é um pôr do sol, porque se você não olhar rápido ele vai embora, mas o que fica daquele efêmero? O que fica na minha alma daquele pôr do sol? Aí não é efêmero. A sensação que eu tenho de êxtase, de êxodo diante de um pôr do sol, não é uma sensação efêmera, porque ela vai lapidando os meus sentimentos mais profundos. Mais um pouquinho de Rousseau aqui, depois a gente vai para Chico Buarque hoje também. Assim corriam com um delírio contínuo os dias mais encantadores pelos quais alguma vez tenha passado uma criatura humana. E quando o pôr do sol me fazia pensar na volta, espantado com a rapidez do tempo, com o efêmero, julgava não ter aproveitado suficientemente meu dia, pensava em poder gozar mais ainda, e para compensar o tempo perdido, dizia a mim mesmo: voltarei amanhã para sentir novamente esse pôr do sol. O que é um pôr do sol? O que é um despedir do dia? O que é a certeza de que as coisas vão embora? O que é a certeza de que as coisas voltam? Elas vão embora, mas elas voltam também. De que há despedidas e de que há chegadas. Mais um pouquinho de Rousseau. Olha que bonito isso aqui. O livro é todo bonito, né? Quando ele fala dos que se acham grandes, né? Ele diz assim: perdoe-me a força da expressão, mas odeio os grandes, odeio seu estado, sua dureza, seus preconceitos. Odeio sua pequenez e todos os seus vícios, e odiá-los-ia muito mais se os desprezasse menos. Aqui não é um ódio, né? O ódio é um elemento efêmero, mas é uma figura de linguagem para dizer que aquele que se sente grande é o pior dos seres humanos. Na verdade, ele é tão pequeno que, como ele é pequeno daquele jeito, ele precisa se mostrar grande.
Mais duas coisinhas só aqui. O inferno do mal é o estar reduzido a viver só consigo mesmo. Mas é o paraíso do homem de bem. E não há para ele espetáculo mais agradável do que o de sua própria consciência. Bem, quando Rousseau diz o seguinte: eu tenho uma sugestão. Fique sozinho com você mesmo. Ele ficava com o cachorro dele, ia ver o pôr do sol acompanhado do cachorro dele. Mas fica sozinho com você mesmo. E percebe se ao ficar sozinho com você mesmo, você vive um inferno ou você vive um céu. Se você vive um inferno quando você está sozinho com você mesmo, é porque as escolhas que você vem tomando na sua vida são escolhas erradas. É porque você não consegue. Lembra do que a gente falou de Pascal? Isso é de Pascal também, quando os reis queriam um monte de gente para fazer barulho. Eu faço tanta coisa errada que eu preciso de barulho para não me lembrar das coisas erradas que eu faço. Então, essa pessoa não consegue perceber a beleza dessa solidão, porque o passado a atormenta e ela tem medo do futuro. Isso está em Santo Agostinho também. Mas, quando você está sozinho, você está olhando um pôr do sol, daqui eu vejo um pôr do sol lindo da minha casa. Quando você vê um pôr do sol e você sozinho percebe sentir, consegue sentir o que fica em você daquele pôr do sol que vai embora, mostra que as escolhas que você vem fazendo na sua vida talvez sejam escolhas mais corretas. A gente não pode ter medo de ficar sozinho com a gente mesmo. Bem, o livro não é tão pequeno, ele tem muitas coisas lindas. Uma última coisa aqui só dele. Eu disse que ele é um defensor dos animais. Olha o que ele diz aqui. Lembro-me de ter assistido uma vez em minha vida à morte de um cervo. E me recordo também que, diante daquele nobre espetáculo, fui menos impressionado pelo alegre furor dos cães, inimigos naturais do animal, do que pelo furor dos homens que se esforçavam por imitá-los. Quanto a mim, considerado o desespero do infeliz animal e suas lágrimas comoventes, senti quanto a natureza é desprezível. E prometi a mim mesmo que nunca me veria novamente em semelhante festa. Ele fala de uma caçada, ele é completamente contra as caçadas, Rousseau, né, do seu tempo, 1600. Ele é completamente contra, e ele ficou chocado de ver a euforia dos homens com a morte de um veadinho, de um cervo, de um alce, de um animal que aquele homem conseguia caçar. Ele falou, eu até consigo compreender um pouco o barulho dos cães, né? O barulho que há na natureza quando há predadores e há presas. Isso eu consigo compreender. Mas eu não consigo compreender o prazer que um homem pode sentir vendo as lágrimas de um animal que está morrendo. Não consigo compreender isso, né? Homens que caçam elefantes, homens que caçam tigre, que caçam leões, né? O prazer que você tem na morte de um animal. Como é que você. Até, enfim, eu não como carne, mas, né, enfim, tem muita gente que come carne, eu não sou contra ninguém que come carne, é natural, né, eu como carne, é proteína. Agora, eu compreendo isso, agora eu não compreendo alguém que possa dizer que tem prazer de ver um animal morrer. Nossa, tem um prazer nisso, né? Eu acho que eu já contei isso em uma das lives, né, uma vez que eu fui no lugar e que tinha umas pessoas que criavam cobras, né? E eles gostavam de colocar, né, uma galinha para ver a cobra comer a galinha, né, o desespero, a galinha indo do lado do outro, e gostavam daquilo. Na visão de Rousseau, isso demonstra uma falência dos afetos humanos, da capacidade que eu tenho de desenvolver a sensibilidade. Eu não conseguirei ser sensível com o ser humano se eu não for sensível com os animais. O processo da sensibilidade ou da insensibilidade é o mesmo. Se eu acho legal, né, ir lá e dar tiro, né, numa ave, fazer a ave cair, se eu acho legal pegar um estilingue, acabar com um passarinho, né, eu também vou achar isso. E às vezes, né, os pais fazem isso com os filhos. A Inglaterra vem mudando um pouco esse conceito, mas era quase que uma covardia um homem não querer participar de uma caça. Eu também respeito questões culturais, né, mas eu jamais iria para uma tourada, por exemplo. Jamais iria para uma tourada. Estava vendo uma entrevista de um cineasta, muito amigo meu, Júlio, Rio de Janeiro, irmão, muito amado, muito querido, né? E uma das respostas perguntam, né? Uma entrevista para Portugal,
Perguntou para ele se ele iria numa tourada. Ele não iria numa tourada. Não gostaria, não quero nem ver as lágrimas de uma vaca morrendo, quanto mais aquele espetáculo todo de humilhação do touro, né? É, repito, enfim, não estou aqui sendo dono da verdade, mas como a gente está trabalhando a dimensão do efêmero e do permanente, do essencial em Rousseau, nós deveríamos refletir muito se nos nossos efêmeros, o que que é o efêmero? É uma fotografia. São fotografias que nós temos os instantes. A gente deveria arrumar essas fotografias para que elas fossem belas, para que no álbum da nossa alma eu tivesse um pôr do sol e não a morte de um animal, que eu tivesse um pôr do sol e não o espancamento de uma pessoa, que eu tivesse um pôr do sol e não uma cena de violência, que eu tivesse um beijo na boca, que eu tivesse um poema, que eu tivesse uma história de amor, que eu tivesse um banho de mar, que eu tivesse sei lá, um banho de cachoeira, que eu tivesse um correr na rua, que eu tivesse um café bem acompanhado, com pão com manteiga, que eu tivesse uma prosa gostosa, que eu tivesse uma música entrando em mim. Não humilhar alguém, não destruir alguém, porque os instantes, eles, apesar desses instantes, eles serem totalmente efêmeros, eles vão compondo o álbum da minha vida. A fenomenologia que vem depois, ela vai dizer que a nossa vida é analisada por fenômenos. E assim, é esse fenômeno, é aquele fenômeno, é aquele outro fenômeno que vai compondo quem eu sou. Agora, eu serei o resultado dessas experiências que eu tenho na vida. Por isso eu preciso tomar muito cuidado, né, eu que sou pai, mãe, com o que eu faço, com o que meu filho veja, com as experiências que ele tem na vida, para não criar uma pessoa insensível, mas para desenvolver nela os sentimentos mais bonitos. Eu escolhi umas coisas aqui para vocês. Um trecho lindo da Cecília Meirelles, que diz assim, sobre o efêmero. O vento do meu espírito soprou sobre a vida, e tudo que era efêmero se desfez. E ficaste só tu, que é eterno. É uma oração dela, né? Ela dizendo para Deus, ou ela dizendo para o sentimento do amor, ou ela dizendo para a paz. O vento do meu espírito soprou sobre a vida. E tudo que era efêmero se desfez. É como se ela dissesse assim: talvez em algum momento da minha vida eu dei importância para coisas que não tinham importância. Talvez em algum momento da minha vida eu tenha cultivado valores, coisas que não significam nada em essência para mim. Mas um dia, o vento do meu espírito. Por que o vento do meu espírito? É o momento metafísico da Cecília Meirelles, quando eu comecei a perceber a beleza da dimensão espiritual, a beleza da minha vida interior, o vento da minha vida interior, ou o vento da minha inteligência, ou o vento do meu espírito, ou o vento da minha capacidade de amar, soprou sobre a minha vida, e tudo que era efêmero se desfez, e só ficaste tu, que é eterno. Tu, nessa dimensão de Cecília, pode ser Deus, pode ser a presença de Deus em mim, pode ser o amor que não é descartável, pode ser a capacidade que eu tenho, né? Clarice dizia uma coisa linda também, né? Clarice Lispector, ela dizia que nasceu para três coisas: nasceu para ser escritora, nasceu para ser mãe e nasceu para amar. Ser escritora, talvez um dia acabe o quinhão dela no mundo sobre escrever e ela não queira escrever mais nada. Ser mãe, ela será sempre, mas os filhos crescem, tomam a sua vida. Agora, amar é o que eu quero fazer até o último instante. Diz Clarice, que é a mesma coisa que a Cecília está dizendo aqui. O vento do meu espírito soprou sobre a vida, e tudo que era efêmero se desfez, e ficaste só tu, que é eterno. Tem um outro. Daqui a pouco eu falo do outro poeta. Deixa eu pegar uma música do Chico que também fala sobre o efêmero aqui. Olha que bonito. Um texto do Chico, desculpa. Minha mãe sempre diz: não há dor que dure para sempre. Tudo é vário, temporário, efêmero. Nunca somos, sempre estamos. E apesar de saber de tudo isso, por que algumas dores duram tanto? Por que alguns sentimentos, diga-se de passagem, os mais ridículos, demoram tanto a passar? Por que olhar para ele reaviva esperanças perdidas e suscita as lágrimas quentes, até então contidas?
Por que o cérebro ainda não inculcou no coração que esquecer faz bem à saúde? Por que tudo não pode ser como um bonito filme francês? Chico Buarque. Por que, minha gente? Por que que a gente sabe que algumas coisas não fazem bem para a gente insiste nelas? Por que que a gente teme em algumas dores, né? Que é o que o Chico está dizendo. E a gente prossegue teimando e com medo dessas dores. Por quê? Por que que a gente não acorda e não percebe que algumas memórias a gente inventa dentro da gente para reviver o que é efêmero? As histórias de paixão que nós inventamos são histórias efêmeras. Ah, não, mas eu estou sofrendo há um ano, isso não é efêmero. Claro que é efêmero. Você está aumentando o seu sofrimento, você está numa teimosia psíquica. Você está investindo em alguma coisa que não te leva a lugar nenhum. Aí você olha para o passado e fica pensando nisso, né? Por quê? Por que que eu deixei a pessoa partir? Por que você deixou? Por que você está vivendo um outro momento da sua vida? Porque a liberdade sua talvez não combinasse com aquela pessoa. E agora você não tem mais a pessoa do seu lado, você tem a idealização da perfeição que tinha aquela pessoa. E de longe a gente acaba não conseguindo enxergar direito, né? E aí você acha que era tudo lindo e não era lindo. E a gente vai teimando com isso. Efêmero. Você é maior do que isso. Você é maior das injustiças que você sofre. Esses dias um amigo que eu gosto muito veio me visitar porque está sofrendo uma injustiça horrível, uma mentira horrorosa. E a gente conversou, né? E eu via o sofrimento que ele tinha. Eu falei assim, eu sei que você está sofrendo, mas isso vai passar. Pensa nesse sofrimento, na dimensão do tempo da sua vida. Daqui a pouco isso passou. É que esse momento é muito doloroso, porque de repente você se sente injustiçado. Quando as pessoas começam a propor mentiras a seu respeito, é a dor do Rousseau. O sofrimento que teve Rousseau. De imaginar que as pessoas estavam deturpando o que ele escrevia, o que ele dizia. E eu não sou isso. Eu não sou esse homem que fazem de mim. E ele diz assim: mas espera aí. Nem eu me conheço direito. Como é que as outras pessoas vão me conhecer? Como é que as outras pessoas vão me julgar? Eu conheço uma parte de mim. Por que que eu vou permitir que as outras pessoas me destruam? E era ele numa guerra com ele mesmo, dizendo: não, espera aí, mas isso vai passar. Isso é efêmero. E ao mesmo tempo ele sofria de novo. E quando ele via, né? Imaginem na época que você copiava os textos e passava um para o outro, e alguém copiava uma parte, mudava o outro, interpretava de uma outra maneira. E ele dizia: mas não é isso, eu não escrevi isso, eu não falei isso, eu não sou essa pessoa. Já existia fake news na época. Ela ganhou uma força maior com as redes sociais, mas já existia essa história, né? Não com esse termo, mas essa história das pessoas inventarem coisas às outras. Mas mesmo que inventem, eu dizia para esse meu amigo: calma, para de ler as coisas que falam a seu respeito. Você sabe que é mentira. A melhor coisa da vida é a gente ter a consciência com a gente mesmo de quem nós somos. Olha o que ele dizia: quando eu estou sozinho e se é um inferno na minha cabeça, eu tenho que me preocupar. Por quê? Porque eu fiz de fato coisas erradas. E mesmo que outras pessoas não tenham descoberto aquilo que eu fiz, eu sei. Eu sei o que eu fiz. E nessas fotografias, nesses momentos efêmeros da minha vida, em tudo isso que é passageiro, ficou algo em mim que me atormenta. Agora, se quando você está sozinho, você tem paz, você encontra, né? No pôr do sol, estou dizendo pôr do sol porque eu acho lindo o pôr do sol e é o exemplo do Rousseau. Quando você está no pôr do sol, você e o seu cachorro, ele dizendo, e você está em paz. E você consegue silenciar sua alma para viver em paz. É sinal de que você está conseguindo combater as paixões menores. Aquilo que de fato faz parte de uma efemeridade que não é boa. Diferentemente do efêmero do pôr do sol, que passou, mas que virá amanhã. E que vai sempre deixando alguma coisa bonita dentro de você. Se você ler um poema. O poema vai deixando coisas em você. Ontem eu estava triste.
Hoje eu tô feliz, mas a felicidade e a tristeza convivem. Ontem, dia dos pais, eu estava triste. Meu irmão me convidou para ir para a cachoeira, para ficar com ele. Eu não queria ir com ele, eu queria ficar sozinho ontem, né? Aí fiquei lendo, né? Meus cachorros, e fiquei lendo. Eu tenho muitos amigos, cultivo esses amigos, mas eu estava triste. Eu estava pensando no meu pai, estava pensando na minha mãe, né? Pensando que os dois estão juntos. E de repente, assim, a leitura, ela vai. Ela também é efêmera, a leitura. Mas ela vai te ampliando, de certa forma, né? Vai te ajudando a compreender um pouco o que passa e o que permanece. Eu sei que meu pai e minha mãe estão em mim, né? Mas é isso, eu sei que muita gente estava triste ontem também. Muita gente estava triste, porque quem não tem pai perto, né? Quem não tem colo de pai. Você pode ter uma fé linda e sentir seu pai perto de Deus, sentir seu pai cuidando de você de alguma maneira, te vendo, mas você não deita no colo dele. E meu pai era muito carinhoso comigo, meu pai brincava, minhas mãos são grandes como as mãos do meu pai, e a gente brincava, eu punha a mão na mão dele, ele dizia que as mãos dele eram maiores do que as minhas. Desde pequenininho eu tinha um carinho, uma coisa pelo meu pai. Meu Deus, queria tanto meu pai aqui, né? E é isso. Mas veja, não é uma tristeza avassaladora, não, é uma tristeza boa. É uma lembrança boa. É uma lembrança de gratidão, né? Quem leu o artigo que eu escrevi ontem sobre meu pai, tá aí, né? No Face, no Insta. Mas é uma lembrança de um dia de chuva. Eu tenho tantas lembranças. Eu escrevi livros já sobre ele. E cada vez que eu escrevo alguma coisa, eu lembro de uma outra coisa. Isso é um dom de Deus, ter o pai que eu tive, a mãe que eu tive, o pai que eu tenho, a mãe que eu tenho. Mas a gente fica triste. E ficar triste não é uma coisa ruim. Deus me livre dessas euforias, né, de pessoas que vendem felicidade. Pensa que você vai ser vitorioso e você será. Pensa em 5 passos para viver com sucesso e você viverá. Eu não acredito em nada disso. Eu acredito em profundidade, em densidade, em tristeza, em música, em solidão, em afeto, em amor. Naquilo que, mesmo sendo passageiro, deixa algo lindo dentro de nós. Olha o que diz o Rubem Alves, que é um poeta mineiro, lindo. Foi meu amigo, demos palestras juntos, né? Rubem Alves tá lá, na glória. Infinitamente belo, insuportavelmente efêmero. Só essas duas frases. Infinitamente belo, insuportavelmente efêmero. Do que está falando Rubem Alves? De uma borboleta, por exemplo, que é infinitamente belo, insuportavelmente efêmero. Quanto tempo dura uma borboleta? Do que ele está falando? De uma flor. Quanto tempo dura uma rosa? Infinitamente bela, insuportavelmente efêmero. Quanto tempo dura um amanhecer do dia? Quanto tempo dura um olhar que você tem? Quanto tempo dura um beijo? Infinitamente belo, insuportavelmente efêmero. Mas aí, eu quero que vocês fiquem com essa imagem do efêmero. Não só do efêmero negativo. O efêmero negativo são as paixões menores. São sentimentos ruins que a gente deveria deixar de lado. Eu queria que vocês pensassem no efêmero, que é o instante, que é como uma fotografia da sua alma que fica registrada em você. Então eu estava vendo uma coisa linda. Se vocês puderem, vejam Os Miseráveis. Eu já disse várias vezes que é uma das obras preferidas minha da literatura. Os Miseráveis e Dom Quixote são duas coisas que as pessoas em algum momento na vida precisam ler. Mas Os Miseráveis tá no YouTube, né? Uma comemoração dos Miseráveis com artistas de vários lugares do mundo. É de graça para ver. É lindo. E eu estava revendo hoje, né? Os Miseráveis. Estou escrevendo uma coisa e eu ia usar um trecho de uma música dos Miseráveis. E assim, isso é o efêmero. Eu vejo Os Miseráveis, eu já vi umas 50 vezes Os Miseráveis, entre filmes e peças. É um efêmero, né? É rápido, você viu, acabou. Mas o que ficou dentro de mim do que eu vi? Da música, daquele Jean Valjean recebendo a compaixão daquele bispo, daquele jovem cantando quando seus amigos morreram sobre as mesas vazias e as cadeiras vazias, né? Do Jean Valjean dizendo pro Javert que o perseguiu tanto. E que ele não mata o Javert no momento que ele poderia se vingar do Javert, ele não faz isso. E aí ele canta para ele: você está errado, você sempre teve errado. Eu não sou esse homem que você imagina. É um efêmero que fica, é o que
que diz Rubem Alves, infinitamente belo, insuportavelmente efêmero. Que a gente possa aproveitar os momentos da vida para que essas fotografias que nós tiramos os instantes, elas possam compor esse álbum bonito da nossa alma. Esse álbum que não é um animal que a gente fez morrer olhando para ele com aquele sofrimento, não é o espancar alguém, não é bater em alguém, não é humilhar em alguém, não é xingar alguém, mas é isso. É. São as coisas lindas que podem compor o nosso dia. É isso, minha gente. 6h30. Olha, amanhã. Vão dizendo as cidades aí. Daqui a pouco eu mando um beijo para vocês, colocando as cidades. Amanhã o tema é perseverança. Aí depois a gente tem meio ambiente, dialética, cotidianos, educação, inverno, primavera, outono e verão. No verão será aula de número 100. Aí a gente vai fazer, vai continuar uma vez por semana, mas vamos fazer um outro caminho. Tem 2 dias sem tema. Vocês podem sugerir alguns temas aí. Se não foram, a gente coloca esses 2 temas. Então amanhã é perseverança, depois meio ambiente, dialética, cotidianos. Aí 2 dias sem temas, depois educação, inverno, primavera, outono e verão. Mandar um beijo para Marivone de Taubaté, para Marluce de onde? Para José de Heliópolis, Josete, para Socorro de Campina Grande, Paraíba. Ana Maria Blumenau, Genilza Maceió, Ana Paula, Lúcia de Indaiatuba, Camaçari, Carla de Camaçari, Simone de Pará de Minas, professora Fabiana, Fabi de São Paulo, Niterói, Zenaide Aracruz, Espírito Santo, Flávia de Belo Horizonte, Cecília, acho linda aquela frase que seu pai disse à sua mãe na hora do jantar. Obrigado, Cecília. Meu pai era incrível mesmo. É incrível. Rosa de Mogi das Cruzes. Cláudia, minha amada Cláudia do Rio de Janeiro. Como eu amo esse casal, Cláudia e Vinícius. Que bom que você está aí. Que legal. A Cláudia faz lives lindas também. Cecília de Niterói. Amo você, Gabrielzinho. Obrigado. Giovana Piracicaba. Deixa eu ver o povo do Face aqui. Silvana, você está fazendo gostar de filosofia. Gardini de Itajaí, Santa Catarina. Milza, Rio de Janeiro. João Matias de Santa Fé, Paraná, Neide Maria Amorim de Aracaju, Sergipe, Neuza Simões de Monte Sião, Maria Helena Silva de Ribeirão Pires, Luiz, aula linda, Campina Grande, obrigado, Vera Mata, Rio de Janeiro, Miria Freitas, um beijo para você também. Maranguape, Ceará, Diva Lobo, Simone de Cotia, muito legal, Helenice, Vera Lúcia de Sertãozinho, Ciele de Cachoeira Paulista, minha cidade, Bernadette, sou encantada pelo pôr do sol, Gabriel, tenho o privilégio de contemplar todos os dias a janela da minha cozinha enquanto faço o jantar, Santo Antônio do Jardim, que legal, Carmen, Botucatu, Chapecó, Maria da Silva, muita gente hoje, nossa. Tão legal, meu pai adorava Os Miseráveis, São Luís Gonzaga, Rio Grande do Sul. Tema sedução. Será que não foi tema sedução? Se não foi, vou colocar sedução. Vou pesquisar aqui. É um tema bem legal. Sedução. Bem, depois eu vou olhar. É muito tema aqui para a gente deixar um de cada. Eu acho que não foi sedução. Legal. Se for equilíbrio. Bem, então eu não me lembro se foi equilíbrio ou não. Eu acho que também não foi. Se não foi, a gente tem os 2 temas aí. Solidariedade já foi. Autoestima já foi. Peraí, o que que a gente falou? Sedução e equilíbrio, né? Sedução e equilíbrio. Então tá bom. Amanhã a gente está de volta aqui. Um beijo para você. Liberdade já foi. E aí todos esses temas vocês podem achar na, no, no, tudo. Acho que no Instagram não tem tudo. Mas no YouTube tem tudo, resiliência já foi. Traumas acho que não foi. Tá bom, eu vou pesquisar aqui. Mas amanhã é perseverança. Espero vocês, beijo.